No último episódio de Turma da Goiaba... Vocês sabem que dia é hoje? Ah, hoje é domingo. Não, Luiz, é sábado. Não, gente, não é dia da semana. Já sei. Hoje é dia 32. Verdade, por causa que ontem foi dia 31. Ai, gente, eu não tô falando do dia. Eu tô falando o que se comemora hoje, hein? Dia das crianças. Não. Dia das crianças ganharem os brinquedos. Também não. Dia dos homens. Muito menos, né, gente? Dia dos meninos. Impossível. Ai, gente, você se esquece de tudo. Eu falei pra vocês ontem. Hoje é aniversário da Dandara. Então hoje tem festa. Festa surpresa. Alô? Alô, Luiz. Ah, oi, Anitta. Já tá tudo pronto? Tá bom, tá bom. Presta atenção no que eu vou te falar. Você tem que ir pra casa do Nelsinho. Eu tô aqui com o Nelsinho. Nelsinho tá fazendo exercício. Ah, você já tá comendo? Então tá bom. Vai pra casa da Dandara, falar que eu tô muito doente, que eu tô com febre, tô vomitando, passando mal. Tô muito doente, porque se você não falar, ela não vai acreditar e não vai querer vir. Porque já tá tudo pronto. Tá, tchau. Tchau. E aí, tá tudo pronto? Tá tudo. Alô? Ah, alô, Alga. Meu nome não é Alga. Ah, tá, desculpa. Ei, meu Deus, quantas vezes eu tenho que falar? Você tá com aquele cofrinho da turma? Porque vocês precisam disso. Ah, pra que eu quero? Porque... Ah, porque hoje é aniversário da Dandara. Aí eu preciso pra comprar os decorativos, entendeu? Traz aqui. Tchau, beijo. Alga. Meu nome não é Alga, meu nome é Olga. Tá bom, desculpa. Tô deixando o cofrinho aqui. Vou lá em casa me trocar. Alô? Oi, Anitta. Eu fui procurar a Dandara, mas não deu. Eu fui procurar ela aqui no parquinho, eu fui procurar na casa dela e ela não tava em casa. Se ela não tiver na casa dela, porque eu liguei agora e ela não tá lá, vai no pier, no emissário. Tá, tchau. Dandara! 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 Ô, Dandara! Se tiver me ouvindo, me responde! Ah, Luiz, fica assim. Mas o que você tá fazendo aqui? É um lugar que eu gosto de ficar. Por quê? Eu gosto de ficar vendo as pombas de pedras. Pombas de pedras? É, vocês nunca ouviram falar? Não. Não. É umas pombas que foram feitas de pedras. Como assim? Elas voam por aí e caem porque elas são muito pesadas de pedra? Não, bobinho, você não tá vendo ali? São só pedras empilhadas. Verdade? Mas você fica quietinho. Como assim? Você não entende de estilo de moto. Você ficou sabendo que a Anitta, ela tá... Tá doente. Doente, não consegue sair da cama. Por quê? Ah, porque... Ela tá uma doença muito grave. Vírus. Ela não consegue sair da cama nem pra fazer cocô? Não. Não. Ela pediu pra você ir lá, porque senão ela vai morrer. E daí você não vai conseguir falar com ela.
Mas ela pode morrer? Ah, pode. Pode. A do vírus é grave. Meu Deus, minha amiga, tadinha dela. Então, vamos lá, você não vai ficar aí sentada ver a menina morrer? Então vamos, gente, vamos! Vocês são loucos de atravessar com o farol aberto? Depois sofre um acidente? Mas que acidente poderia acontecer? É! Ai, caraca! Senhora, por que você jogou água em mim? Eu fui jogar água no gato. Desculpa se respingou em você. Respingou? Quando os meninos atravessaram no sinal vermelho, eles tinham acabado de falar: não vai acontecer nada, que acidente. E uma boca deles tem alguma coisa, porque bem na hora que eles falaram, o balde de água caiu. Eu não teria feito nada do que rir. Meu Deus, eu me matei de rir naquela hora. A coisa mais emocionante foi a gente tomar aquele banho de água. E só que a gente tinha que convencer a Dandara não ir pra lá, porque ia ser a festa de surpresa. Mas no final a gente acabou indo pra lá e aí a gente trocou de roupa. Mas daí no final tudo deu certo. Ó, a Anitta tá doente. Mas sabe uma coisa? Surpresa! Ai, eu não tô acreditando no que eu tô vendo. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Para nada, tudo. E como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. Esse é um daqueles momentos da nossa vida que a gente nunca esquece. A primeira vez que eu vejo meus amigos cantando pra mim, a primeira vez que eu vejo meus amigos se importando comigo. O estranho é que no começo do dia eu tava tão triste e agora eu sou tão feliz que eu preciso comemorar. E é por isso que... E o primeiro pedaço é para... Eu não vi graça. Oi, galera! Todo mundo já sabe que eu sou o Luiz. E hoje eu quero que vocês deem muito like. E já se inscrevem no canal aqui embaixo. Ah, e se inscreve aqui em cima também. Aqui? É, aqui em cima. Já se inscreve aqui em cima no canal pra você receber todas as anotações. Ah, e lá vai ter muita entrevista com a gente. Com eu, comigo, com o Nelsinho, com a Dandara, com a Anitta, quem mais? Ah, com a Alga! Meu nome é Alga! Ih, ferrou! No próximo episódio de Turma da Goiaba... Anitta, posso te contar um segredo? Pode. Eu acho que eu tô apaixonada. Por quem? É o menino da turma? Sim, é o Luizinho. Já tava desconfiada mesmo. Se eu olhava com os olhos assim, tô apaixonada. Ai, eu acho que ele também gosta de mim, sabe por quê? Porque ele me ajudou. Ele foi na balança comigo. Ele me ajudou a subir naquele negócio lá que pega, né, e vai um de cada um. Ele me ajudou tanto. Eu vou vir, eu tô apaixonada. Ah, também teve uma parte que ele falou que eu sou engraçadinha.